mulherada. Olha lá, é assim, ó. Que papo é esse de dizer que eu tô pagando pau? Qual é a sua, meu filho? Vê se cai na real. No meio dos seus amigos quer se aparecer. Quem tá pagando pau aqui não sou eu, é você. Que papo é esse de dizer que eu tô pagando pau? Qual é a sua, meu filho? Vê se cai na real. No meio dos seus amigos quer se aparecer. Quem tá pagando pau aqui não sou eu, é você. Tá pagando. Ô, trem bom, que papo é esse?